Salve, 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 rapaziada! Tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Pois é, meu povo. Parece que o jogo contra o Vasco acabou de acabar, mas a gente já tá novamente em uma véspera de partida. Jogo extremamente importante, jogo extremamente decisivo pro Furacão nessa sequência final no Campeonato Brasileiro, pra gente conseguir os tão sonhados 15, 16, 17 pontos para não correr risco de rebaixamento. E o primeiro confronto dessa sequência vai ser contra o Fortaleza, um dos principais times do Campeonato Brasileiro. Uma campanha realmente muito expressiva do Fortaleza, que hoje, se eu não me engano, se encontra no segundo lugar da competição, né? Mas querendo ou não, também é um Fortaleza que vem de duas derrotas, um Fortaleza que vem de momento de oscilação. E tomara que continue esse momento de oscilação do Fortaleza. Se eu pudesse escolher até um time para ser campeão brasileiro entre os que estão brigando, eu escolheria o Fortal, mas para esse jogo especificamente, a necessidade de pontuar do Atlético é realmente muito grande. E a gente está aqui para falar sobre o técnico Martim Varini, porque o Varini é um treinador que eu gosto, tá? Eu quero deixar isso muito claro, e eu acho que é um treinador que, dos últimos, sei lá, 10, 12, 13 treinadores do Atlético, é o que conseguiu criar um repertório ofensivo de maneira mais rápida e um repertório ofensivo realmente que possibilite que o Atlético ele ataque de formas diferentes e ataque bem, se conectando, criando, gerando cenários. Eu acho que isso, assim, é algo que mostra o potencial que o Varini tem e com mais tempo ele poderia impactar outros setores do campo e se tornar um técnico melhor ainda. Eu não demitiria o Varini, eu não gostaria de ver o Varini fora do Atlético, porque eu realmente enxergo um treinador de muito potencial. A gente já conversou sobre a crítica que eu vou fazer aqui em relação ao Martin Varini, só que eu acho que depois de uma eliminação, essa crítica ela precisa ser repotencializada. Por quê? Eu acho que a eliminação pro Vasco, ela é mais um sinal de alerta na temporada do Atlético que o Atlético ele precisa mudar. E não o Atlético precisa mudar porque mudar, não. O Atlético precisa mudar pelos dois motivos mais claros que você tem. O primeiro deles é que os jogadores que estão jogando não vêm entregando e os jogadores que não estão jogando estão entregando mais do que os jogadores que vêm jogando. E são três casos. Eu acho que se o Varini ele para, reflete, pensa, faz essas três mudanças, eu acho que até o astral do torcedor em relação ao time muda. Eu acho que até o torcedor do Atlético ele vai ter mais confiança na equipe, sabendo que nesse momento é muito mais um cenário de descrença do que um cenário de confiança, e a credibilidade que esse time tem com o torcedor ela tá baixíssima. E a gente vai falar de três mudanças que eu acho que fazem com que o Varini ele saia do convicto pro teimoso. E eu tenho muito medo da teimosia do Varini, e essa teimosia ela pode vir tanto de uma convicção futebolística ou até de uma tentativa de manter a ordem dentro do elenco do Atlético, mas essa teimosia superar as boas convicções do Varini. O Varini é um treinador de boas convicções, de boas ideias. Mas a partir do momento que a teimosia fala mais alto, a gente começa a questionar até a presença dele num cargo tão relevante. E eu sei que o Varini precisaria de mais tempo até para quebrar um pouco essa parte da teimosia e entender algo que o torcedor do Atlético está vendo desde o começo do ano. Como, por exemplo, a queda de desempenho do Kaique Rocha. Só que aquilo, o cenário que o Varini aceitou treinar o Atlético é muito claro. Era um cenário de meio de temporada que ele não tinha todo o tempo do mundo. Então ele precisa se adaptar nesse cenário também. E a gente vai falar das três mudanças, né? Se você tiver mais uma, você pode deixar aqui, mas das três mudanças que nesse momento são óbvias para o time do Atlético. A primeira é na defesa, né? A primeira é a saída do jogador talvez que mais comprometa no time do Atlético, que é o Kaique Rocha. O Kaique Rocha ele falha jogo sim e falha jogo também. E é muito difícil você tirar uma baita análise porque o Kaique Rocha falha, porque ele já falhou de todas as formas. É um zagueiro de 1,95 que já falhou no jogo aéreo. É um zagueiro lento. É um zagueiro pouco combativo. É um zagueiro que, em muitos momentos, a fragilidade na marcação dele deixa caminhos abertos pro atacante adversário. Hoje dá para botar na casa do absurdo a gente ter o Kaique Rocha como titular do Atlético. Ah, Thiago, mas vai botar quem? Cara, eu compreendo totalmente que o Gamarra não faz nem um terço da temporada que a gente imaginava.
Mas o Gamarra, ele tem um poder de destruição menor do que o poder de destruição do Kaique. O poder de destruição do Kaique é assustador. O Gamarra é um zagueiro que eu acho que é mais firme. O Gamarra é um zagueiro que eu acho que é um defensor melhor. Eu acho que ele protege o gol do Atlético de maneira mais segura, mais significativa. O Kaique, infelizmente, é um jogador que tantas fragilidades, parece que não tem nenhum zagueiro ali. E olha que ele já teve bons momentos no ano. Aí eu não sei se aqueles bons momentos se enganaram ou se é o zagueiro que a gente enxerga hoje. Mas assim, por uma série de características, eu acho que a entrada do Gamarra é uma expectativa da gente ter uma defesa que não tome dois gols por jogo. Uma defesa que consiga sustentar melhor os ataques adversários. E lembrando, o Fortaleza é um time que joga em transição o tempo inteiro. Se você tem um zagueiro lento, esse zagueiro ele vai te vulnerabilizar em algum momento. A partir do momento que você tem um Gamarra que defende um pouco melhor profundidade, você tá mais preparado para parar o Fortaleza, que é um time muito traiçoeiro, e para parar o Lucero, que é um dos melhores atacantes do campeonato. Então a entrada do Gamarra na defesa ela é muito óbvia. Aí a gente vai pro meio-campo, que também tem uma mudança que, para mim, ela é extremamente óbvia, independente de quem for sair. Porque eu acho que você tem mais de uma possibilidade de tirar jogadores dali. Eu acho que se você quer tirar o Gabriel, beleza. Se você quer tirar o Christian, beleza. Acho que os dois têm argumentos para serem titulares. Mas quem tem mais argumento ainda para ser titular é o João Cruz. O João é um fenômeno. O João é um fenômeno. Eu odeio falar essa frase, mas é um jogador geracional dentro do contexto Clube Atlético Paranaense. Um jogador que tem tudo que um grande meio-campo precisa. Capacidade criativa muito acima da média. Boas associações, boa bola parada, boa batida de média e longa distância. Jogador competitivo, jogador que pode fazer várias funções. Sério, se o João Cruz tivesse 23 anos e tivesse vindo do, sei lá, do Portimonense, o João Cruz estaria sendo muito mais comentado. A gente não pode cair na armadilha da idade. Independente de idade, o João Cruz já faz por onde ser muito titular desse Atlético. Muito titular desse Atlético. E ainda tem o bônus. Se entende muito bem com o Zapelli, troca muito bem com o Zapelli, interage muito bem com o Zapelli, que hoje dá para dizer que é o nosso melhor jogador. Então, mais um motivo para a gente ter o João ali como uma peça titularíssima. E para terminar. Perdão, rapaziada. E para terminar, um jogador que eu acho que ele deveria continuar como titular, beleza? Foi pro banco de reservas. Mas eu acho que a fase do Canóbio, ela implora que o Julimar seja titular. A fase do Canóbio deixa muito claro que o Julimar ele precisa ser titular do Atlético. Assim, o Canóbio, nos últimos 8, 9 jogos de Campeonato Brasileiro, ele tem o expected goal de 1. Ou seja, todas as finalizações do Canóbio, elas geram perigo de um gol. Se eu não me engano, foram 25 nesse período. Ou seja, um número baixíssimo de produção ofensiva. O Julimar, nas últimas 3 vitórias do Atlético no Campeonato Brasileiro, fez gol. Eu acho que existe um apadrinhamento claro do Varini em relação ao Canobbio. Para mim, fica muito claro que o Canobbio é protegido do Varini. Mas, bicho, vou falar a real. Não se sustenta. O Julimar é um atacante que ganha mais duelos. O Julimar é um atacante mais forte fisicamente para um time, mais frágil fisicamente. O Julimar, eu acho que tem mais poder de gol. Eu acho que o Julimar ele é mais imprevisível na hora de trazer essa bola para dentro, ou para associar, ou para finalizar, ou de ir para profundidade, do que o Canobbio, que também é uma mudança que eu, pelo menos nesse momento, considero óbvia. Óbvio que o Varino entende mais de futebol que eu e provavelmente entende mais que você também. Até porque eu acho que a opção por Christian ou Gabriel, por Kaique e por Canobbio, não é nem 100% técnica. Tem muito ali de gestão de elenco e tudo mais. Mas a gestão de elenco é para ajudar o Varini a comandar o Atlético, não para atrapalhar o Varini comandando o Atlético, que é o que está acontecendo. Eu duvido muito de alguma grande mudança na equipe. Mas que era para acontecer, era para acontecer. Valeu, pessoal. Tamo junto, é nóis.